Master of Evil é o nosso deck de análise hoje. Na seguindo a sequência das análises de Commander de Doctor Who, essa coleção que vai sair dia 13, faltam alguns dias aí, semana que vem, na verdade, se não me engano, acho que sexta-feira sai essa coleção. Sim, a gente tem todo um problema aí é, na questão aí que tange a entrega, a quantidade de material que vai vir o Brasil, ainda é... Um, um mistério, um problema. Não sei se vai ter material para todo mundo. Inclusive, talvez esse material seja até um pouco mais caro do que deveria, por conta disso, o que é um grande problema. Mas hoje o foco aqui é a análise do deck. Se você tá curioso, curiosa, né? para ver mais sobre Dr. Who, a gente tem uma playlist aqui do, de Dr. Who falando sobre todas as novidades que saíram até agora. E eu vou continuar falando sobre essa coleção até ela ser lançada. Espero poder trazer unboxing, review e análise aqui para vocês dos produtos também, mas não tenho certeza se vou conseguir. Então, se você não é inscrito ou inscrita, já, já, já se inscreve aí no canal. Primeiro, para me dar uma moral, né? A gente tá com uma meta de bater 20 mil inscritos ainda esse ano a gente tá bem bem próximo a isso e segundo para não perder nenhuma dessas novidades beleza já tem duas análises aqui de dois decks de Commander é, de Doctor Who essa é a terceira e amanhã sai a quarta e a última o deck de Master of Evil é o deck de vilões né é o deck azul preto e vermelho e é o deck que mais me chamou atenção no começo dos previews né naquela primeira olhada que a gente deu nessa coleção é, é eu não sei se a lista Vai estar à altura da minha expectativa, mas sem dúvida a minha expectativa para esse deck é a mais alta entre os quatro, tá? Então vamos dar uma olhadinha, como a gente tem feito sempre aqui, né? É o deck que ele vai vir com uh, dois comandantes, assim por, por assim dizer, né? Que é o Davros, né? Quer dizer, eu acho que vem com dois comandantes, deixa eu dar uma olhadinha agora. É o Davros Dalek Creator, custo 4/3, 4 ameaçar. No começo da sua end step, da fase final, você cria um Dalek 3-3, né? Com ameaçar. E se um oponente perdeu 3 ou mais de vida esse turno. Se um oponente perdeu mais de turno. E aí, cada oponente que perdeu 3 ou mais de vida esse turno é vira um, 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 um turn faces. Ah não, this turn, é, ele encara, né? Faces, a Villainous Choice encara uma escolha vilanesca, né? Você compra uma carta ou aquele jogador descarta uma carta, tá? Então me parece que essa mecânica Villainous Choice deve ser ou, ou vai ser várias escolhas que a carta vai dizer ou deve ser sempre essa escolha entre deixar a gente comprar uma quarta, carta ou aquele jogador Uh, o jogador a descartar uma carta. Nós vamos ter a Missy aí também. Ela já custa bem mais, né? Custa 2 a mais, né? custa 6, 4, 5. Toda vez que outro não artefato, criatura morrer, é, devolva ao campo de batalha sob seu controle, virada para baixo, e, é, de cabeça para baixo e virada. Ela é um Cyberman 2/2. Beleza. E no começo da, da sua end step, cada oponente, cada oponente encara. Uma escolha vilanesca. Ah, então já vi aqui por essa carta que muda, né? Cada escolha vilanesca aí. Eu não sei se a tradução é essa. Na verdade, assim, eu nem sei se essa coleção vai ser traduzida, para ser bem sincero. É... Cada, artefato é, criatura que você controla causa o de dano naquele oponente. Ou você compra uma carta e o caos encheu. Que é, na verdade, você uh, ativar as cartas uh, de caos planar. É... Bem, eu... Pelo, pelo que dá para entender aqui, o Davros é o. É o... É o comandante principal, tanto que ele tem as três cores. E a Missy vai ser a comandante secundária. É, eu acredito que se for pra gente jogar com, com o, os Planet Chases, né? Os cartões de Planet Chases, a Missy seja bem legal. Se não, eu acho que o Davros é, é, é realmente um pouco melhor. Primeiro porque ele custa menos. Segundo porque ele tem uma sinergia muito grande com os Daleks. E a gente vai ver que esse deck tem bastante Daleks, né? Que são esses robozinhos do mal. E aí, ó, a gente vê aqui que no custo de reprint, esse deck tá batendo 442, que é um preço maior do que o último deck que a gente viu, porém menor do que o primeiro deck que a gente viu. Então ele tá ali entre esses dois, né? É, lembrando que vem 50 cartas novas e 50 cartas reprintadas. Então, esse custo é só das 50 cartas reprintadas, contando com os terrenos. Então vamos dar uma olhada aqui. 30 criaturas, já me surpreende bastante, não? Né? Um deck é, Grixis, normalmente são decks mais controle, Vi com tanta criatura. Uh, vamos ver que que esse deck apronta, é né? Ele tem um Clockwork Droid, custo 2, 3, 1 robô. Você pode exaurir quando ele ataca. Quando você faz isso, ele não pode ser bloqueado esse turno e você dá o Scry 1, Vidência 1. Ok, bota pressão, é uma criatura artefato, provavelmente é um robô e deve ter bastante sinergia com o deck. Cyberman Patrol, custo 2, é um Cyberman 2-2 Criaturas artefatos que você controla tem Afligir 3 Toda vez que ela for bloqueada, o controlador perde 3 de vida Que já é um valor pra gente poder ativar os nossos é, o nosso comandante, na verdade Depois a gente vai ter um Cybermatch, que é um custo 2 Skull, não pode ser bloqueada por criaturas com poder maior dele Toda vez que ele ataca e não é bloqueado, ele ganha mais x mais 0 até o final do turno Onde x é o número de criaturas artefatos atacantes, né? Ahn... Uh, ok? Até agora nada muito, ah, uau, wow, né, tipo, nada muito animador, né, mas vamos, vamos continuar. The Master, ou Mestre, primeira carta rara aqui, Formed Anil, custo, custo 2, é barra 1, toda vez que você, quando você conjurar essa mágica, você pode exilar uma criatura que você controla e colocar um marcador de Takeover nela. Você pode fazer com que esse carinha entre em campo de batalha como uma cópia de uma criatura no exílio com o um marcador de Takeover tá interessante e uh, uh, o control tá é interessante e, eu, o legal é que tipo ele tem duas habilidades né é, é, é separado não é junta então é possível que dê pra fazer algum tipo de malícia com esse cara tá é normalmente quando vem essas as habilidades separadas dessa forma é porque provavelmente dá pra fazer algum tipo de malícia mas assim olhando rápido olhando de cara é, enfim, não é uma carta que... Sei lá, você tem que exilar outra carta, né? Com marcador de takeover. E, tipo, ela não volta. Você fica no exílio para sempre só com esse marcador de takeover, é isso? Enfim, é, vamos ver se tem alguma coisa que tem sinergia com isso. Dalek da Squadron, custo 3, 3, 3 ameaçar. E Miriad, quando ela ataca, você faz uma cópia dela atacando cada oponente que você controla, beleza? The Cyber Controller, custo X e 3, 3 barra 3, 3 quando ele é entra em campo de batalha, cada oponente mila X cartas. E aí você coloca todas as criaturas miladas nessa forma no campo de batalha virado para baixo, né? De face para baixo, sob seu controle. E elas são é, Cybermen 2 2. E outros artefatos que você controla, criaturas, artefatos, ganham mais um, mais um. É, ok, pero no mucho, né? Uh, vasta Nerada, custo 3, um alien horror, 1/1 indestrutível. Ele tem Shadow, só pode ser bloqueado por criaturas com shadow. E mórbido. No começo de cada end step, né? Se uma criatura morreu esse turno, coloca o um marcador mais um, mais um nele. Esse é legal, porque ele é indestrutível e só pode ser bloqueado por criatura com sombra. Então, é, ele vai crescendo, difícil de matar não sei que exile. E. E. Cara, isso, e, e não pode ser bloqueado. É, essa é a primeira carta que eu gostei até agora nesse deck, tá? para ser muito sincero. Weapon Angel, custo 3, 2, 2, voar uma criatura artefato anjo alienígena. Tem é, Flash, Iniciativa e Vigilância. Toda vez que eu poderia congelar uma mágica, se ele não for uma criatura... É, não, toda vez que eu prometo de cri... conjurar uma mágica de criatura Ele não é uma criatura até o final do turno Ele, não, ele, ele deixa de ser uma criatura até o final do turno E se ele fosse causar dano de combate a uma criatura Previne uh, todo, todo aquele dano uh, e, o, e o dono daquela, daquela criatura embaralha ela no seu próprio Grimório Caraca, interessante, interessante. Tem flash iniciativa, né? Caraca, interessantíssimo, interessantíssimo Zigon Infiltrator, custo 3, 3, 2, paga 3, é, vira uma outra criatura-alvo e coloca o um marcador de stun, stun nela, né? E aí ele vira uma cópia daquela criatura enquanto aquela criatura permanecer virada, só que só pode ativar como feitiço. Interessante também. Alien Shapeshifter Soldier. A Shad, The Lone Cyberman, custo 4, 3, 3... A primeira mágica artefato não lendária é que você cai, que você conjura cada turno tem casualidade 2. Ou seja, você pode sacrificar uma criatura com poder 2 ou maior. E aí você copia aquela mágica. E né, uma, uma cópia de, um, de uma permanente é um, uma token, né? Toda vez que você sacrificar outra criatura, coloca o marcador mais um, mais um nele. Uh, bacana, ok, é legal. <laughs> é, é, eu não sei, é, talvez esteja é, é perceptível demais a minha falta de, é, é, de ânimo com o deck. Porque olha, até agora eu tive 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não, 10 cartas. Poucas, poucas cartas Mas foram 10 cartas muito sem graça Assim, muito sem graça Pelo que eu vi até agora de cartas De Doctor Who, essas 10 cartas Aqui até agora, apesar de algumas achar boa Eu tô achando ela muito Sem graça, essa é a verdade eu, eu, eu tô desanimado porque Tá muito abaixo das minhas expectativas Mas eu espero que eu esteja vendo as piores cartas Do deck por enquanto Cult of Scar, custa 4, 4, 4, Quando ele ataca, toda vez que ele ataca Você escolhe um aleatoriamente Coloca um marcador mais um mais uma, em cada criatura artefato que você controla. Compra duas cartas. Cria um Dalek 33 ou cada oponente perde 4 de vida. Cara, muito todas as todas elas são muito boas, tá? Todas elas são muito boas. Legal. Cult of caro, lendário, bacana. É, renegado silencioso custo quatro 3, 3. no começo da sua end step você atiça até uma criatura que você não controla coloca o marcador mais um mais um é, nele e ele sai de fase caraca que doideira boa carta também cara são cartas boas tá são, são... enfim não é que sejam cartas boas mas são cartas Algumas cartas legais, mas enfim... Simulacro Solene, uma arte nova, uma arte bem feia, assim... Desculpa, fãs... Desculpem, fãs aí de, de Doctor Who, né? Custo 422, ele entra em campo de batalha... Você pode procurar por um terreno base e colocar em campo de batalha virado... E quando ele morre, você compra uma carta... Arte bem feia, desculpa... Cycorax <laughs> Commander, custo 442, iniciativa e ímpeto... Quando ele entra em campo de batalha, cada oponente é, enfrenta, né? Uma escolha vilanesca... Eu não sei se a tradução é essa, gente, mas eu vou ficar chamando... De... De escolha vilanês, que é isso. Aquele oponente descarta todas as cartas na sua mão e aí é, compra a mesma quantidade, menos uma. É, ou ele causa dano é, é, aquele jogador igual O número de cartas na mão dele. Caraca, que maneiro! Pô, maneiro, cada jogador escolhe isso, né? Cada oponente, né? Escolhe. Bacana. The Beast, Deathless Prince, custa 4, 6, 6. Quando você conjura essa mágica, você ganha controle da criatura alva até o final do turno. Desvira ela, ela ganha ameaçar e ímpeto até o final do turno. Uh, The Beast, é, entra em campo de batalha virado com seis marcadores de stun nela. Toda vez que uma criatura causa dano um de combate ao seu, ao seu dono é você desvira a the beast e compra uma carta. Pô, maneiro, maneiro, gostei, gostei. Uh, the flood of Mars custa 433, tem travessia de ilha e toda beleza. Caraca, do, do nada, eu juro para vocês que minha mão não estava no mouse. <laughs> que que é isso? Eu fui, foi, sei lá, meu e sai daqui, ó. <laughs> minha mão não estava no mouse e o bagulho simplesmente olhou que andou. Que é isso, liga que meu é... é Toda vez que ela ataca, você coloca o marcador de flood, né, é, de enchente numa outra criatura alvo ou terreno. Se era uma criatura, ela, ela se torna uma cópia de The Flu de Mar. Se for um terreno, ela se, cópia, ela se torna uma cópia de uma ilha. Pô, legal isso aqui, bacana. The Masters, Gallifrey's End, custo 4 4 3, toda vez que uma, um artefato não token que você controla morre, você pode exilar. Se você fizer isso, escolhe um oponente com um maior vida entre seus oponentes, aquele jogador enfrenta uma escolha vilanesca, ele perde 4 de vida ou você cria uma token que seja uma cópia daquela carta. é uh, muito texto. The Master Mesmeri Mesmerist, custo 4 3 3, vira a criatura alvo que o controla com poder menor ou igual a The Masters, uh, uh, ao poder do The Masters, né? ganha Skulk até o final do turno e você atiça ela. Toda vez que uma criatura com Skulk causa dano de combate a um dos seus oponentes, coloca o marcador mais um, mais um, The Master e compra uma carta. Legal, tem bastante draw, né? Isso aí eu tô gostando. The Runny, custa 4/3/4. Toda vez que ela entra em campo de batalha ou ataca, você cria uma, um encantamento vermelho, né? Aura, chamado The Mask of the Run, anexado a outra criatura-alvo. Aquela, aquela, aquela token, aquela ficha é, tem uh, criatura encantada, é, tem encantar criatura, né? E a criatura encantada ganha mais dois, mais dois e tá atiçada. Toda vez que uma criatura atiçada é causa dano um de combate a um dos oponentes, você investiga. Vislor Turlog custa 4,2,5. Quando ele entra em campo de batalha, você pode fazer com que o oponente ganhe controle dele. Se você fizer isso, ele está atiçado enquanto ele tiver o controle dele. No começo da sua end step, você compra uma carta, aí você perde vida igual o número de cartas na sua mão. É o Doctor's Companion. Meu Deus, isso é interessante. Doctor's Companion? Nós temos um, um Companion do Doutor que virou um vilão, é isso? Ó, como sempre, peço para a galera que assiste, que é fã de Doctor Who, deixar nos comentários aí, beleza? Sobre a lore. Fiquei interessado aqui, hein? Dalek da Drone custo 533 voar e ameaçar quando ele entra em campo de batalha destrói a criatura alvo que oponente controla Aquele jogador perde 3 de vida <laughs> muito bom muito bom é o novo chupa cabra aí do Magic né muito bom on é, the War President custo 534 no começo da sua equipe você perde 2 de vida e exila a carta do topo do seu Grimório. você pode jogar aquela carta enquanto ela tiver exilada cada não cada mágica de não criatura que você conjura do exílio tem conspirar quando você conjura aquela mágica, você pode virar duas criaturas desviradas que você controla, que, que dividem uma cor com ela. Se você, se você fizer isso, você copia ela e pode escolher novos alvos para cópia. Pô, bom, esse cara. Interessante. Temos aí o Sontaran General. Custa 5, 5, 5, atropelar em ímpeto. Quando ele e pelo menos outras duas, duas é. outras criaturas atacarem, para cada oponente você atiça até uma criatura que aquele jogador controla. Aquelas criaturas não podem bloquear nesse turno. Bom. É, The Valleyard custa 5, 4, 5. Se o um oponente fosse encarar uma escolha vilanesca, eles encaram uma vez adicional. Enquanto votam, você pode votar uma vez adicional. Legal. Time Reaper custa 5, 4, 4 voar ímpeto. Toda vez que ele causando de combate a um jogador, coloca uma carta virada para cima que ele possui no exílio. Ou é... Que ele possui... Calma. Coloca... Uma face up card, tá? Uma carta virada para cima que ele possui no exílio no fundo do seu grimório. Se você fizer isso, você ganha 3 de vida. Tá, legal. É bom que isso aqui atrapalha muito algumas, alguns outros decks que a gente viu an antes, né? Os dois primeiros jogam com essas questões de jogar carta do exílio, né? Então isso aqui a a atrapalha bem isso. Alton Soldier, custo 600, pode fazer com que ele entre campo de batalha com uma cópia de qualquer criatura no campo de batalha, exceto que ele não é lendário e é um artefato em adição dos outros tipos. E tem Myriad, legal, quando ataca, bota uma cópia dele pra cada. Bicho atacando, né? Maneiro, maneiro. A missa a gente já viu lá em cima, comandante secundária, né? The Master Multiplied custa 6, 4, 3 miríade. A regra de lendárias não, apl não se aplica do, é, a, a fichas que você controla. E habilidades é, desencadeadas que você controla é, não causam, não não fazem você sacrificar, não podem fazer você sacrificar ou exilar é, tokens criaturas. Criaturas tokens que você controla. Ok, beleza. Aí temos o Cyberman Squadron, sete custo 7,55. E artefatos não lendários que você controla tem miríade. Criaturas artefatos não lendários que você controla tem miríade. Legal. E o Dalek Emperor, custo 766, afinidade por Daleks Outros Daleks que você controla têm ímpeto E no começo do combate do seu turno, cada oponente encara uma escolha vilanesca, né? Aquele jogador sacrifica uma criatura que ele controla Ou você cria um artefato Dalek com ameaçar E, obviamente, vai ter ímpeto Cara, é, é um mix, tá? Eu vou falar sobre... As criaturas. Eu, honestamente, uh, acho que 30 criaturas me parece um exagero, tá? Realmente me parece um exagero. Eu, eu preferia ver um deck muito mais controle, eu acho que um deck de 30 criaturas não é um deck controle, pra ser muito sincero, eu acho que um deck de 30 criaturas, pra ser um deck controle, a gente teria que ter muitas outras habilidades nessa, nessas criaturas de controlar o jogo, é, me parece um, um mix, tá? É, metade dessas criaturas me parece ser muito divertidas, muito sinérgicas com o deck, e a outra metade me parece um bando de cartas é, é, para encher linguiça, sabe? Não que sejam cartas ruins, novamente eu até fui mal interpretado né no último vídeo que eu fiz eu vi é, um, uma pessoa postando no Twitter que ela discordou de mim falando achando que o deck era muito bom gente é, é, eu não tô dizendo eu não disse que o último deck era ruim de jeito nenhum e eu não tô dizendo que esse deck é ruim tá é, é, eu, novamente, deixar bem claro para vocês. É, eu só consigo analisar um deck como um todo jogando, tá? Eu sei que tem muita gente que tem uma capacidade analítica é, de ver peças num baralho. Num baralho foi, foi incrível, né? Eu, daqui a pouco eu tô falando de buraco aqui. Mas enfim ver peças num deck já funcionando super bem, super sinergicamente. Eu eu não sou uma pessoa que tem tanta facilidade para ver isso, tá? Eu, inclusive várias vezes vocês me veem analisando cartas e só depois me dando conta de como elas são bom jogando com outras, entendeu? Então eu tento analisar as cartas é, primeiro individualmente e depois coletivamente. Individualmente, essas 30 criaturas elas não me empolgam. É isso. Talvez umas 15 delas, para mim, sejam bem legais e outras 15 sejam ok, tá? É isso. Vamos ver as mágicas agora. Doomsday Confluence, custo X e X e uma preta, feitiço. Você escolhe X. Escolhe X. Provavelmente, né? Você pode escolher. Nossa, um, dois ou três. Então você tem que pagar três. Você tem que pagar 5 ou você tem que pagar 7. É isso. Você pode escolher mesmo modo mais de uma vez. Na verdade, eu acho que você pode pagar muito mais, então, né? Cada jogador sacrifica uma uma criatura que não seja artefato. Você cria um Dalek 3/3 ou cada oponente descarta uma carta. Não não gostei. Não gostei. É isso. Achei muito caro pro que faz. Tem cartas que, sei lá, são. Se você pudesse pagar 5 para escolher os três, eu acho que estaria honesto. Mas eu acho que aqui ele tá te dando, tipo assim, a possibilidade de você pagar, tipo, 30 e escolher 15 vezes, né? 31, no caso, escolher 15 vezes. É, é isso, é isso, é isso. Alimentar o um enxame, é, custo 2, destrói criatura encantamento, você perde vida igual ao valor de mana. Cyber Conversion, uh, você vira uma criatura virada para baixo para cima e ela. Ela. It's... Ah, não. Você vira uma criatura pra baixo, na verdade. E ela é um Cyberman 2/2, é isso. É, basicamente você tira uma. É uma remoção de custo 2, é isso. Delete, custo X e 2, causa X de dano a cada não artefato e a cada jogador. Bom. Você será deletado. Isso é bom. Não pisque. Até o final do turno, se uma mais criaturas fosse entrar em campo de batalha do exílio. Ou depois de terem sido Conjurados do exílio, é o seu dono embaralha elas no seu Grimor. Ao invés disso, tem Cycling 2. É, é, ok também. Exterminate, custo 3, Replicate. Você vira um Dalek que você controla. E aí, pra, é, você destrói a criatura alvo, né? E o controlador perde três vida. Quando você conjura essa mágica, você copia ela pra cada vez que seu custo de replicate foi pago. Você pode escolher novos alvos. Isso aqui eu achei muito forte, tá? É um feitiço de custo três que destrói uma criatura e o controlador perde três. Se você tiver três Daleks na mesa, você consegue copiar essa carta três vezes. Então, tipo, você pode matar quatro bichos. Eu gostei muito dessa carta, muito. Snared by the Mara, custo 4, é, feitiço. Cada oponente encara uma escolha vilanesca. Ele exila, eles exilam cartas do topo do, do, do grimório até exilar uma carta que não seja o terreno. E aí você pode conjurar aquela carta sem pagar sua mana. Ou você. Ou aquele jogador exila é, quatro cartas do topo do Grimório. E aí ela causa dano de combate igual ao total de valor de mana das cartas exiladas aquele jogador. Isso aqui é uma coisa que, normalmente, se tiver no, no começo, meio do jogo, jogadores com bastante vida, eles vão escolher o dano. Se tiver no final do jogo, provavelmente, eles vão escolher você deixar você você conjurar. É uma carta interessante também. Não não achei uau, mas é interessante. Snuffout, custo... Beleza, beleza. Snuffout, se eu não me engano, é a cartinha do Pauper, né? Muito cara. E, e ficou aquela vontadezinha de ter as cartinhas com custo... Com o preço diminuído, né? Enfim. Se a gente tivesse essa coleção sendo muito. Muitas cópias dessa coleção sendo trazidas pro Brasil. Provavelmente a gente teria uma. E não, não viesse com preço absurdo, né? A gente provavelmente teria uma, uma chance de ter muitas dessas cartas que estão bastante caras, né? É, diminuindo um pouco. Porque fossem 10, 15, 20 reais. Já, já, é, já é bom, sabe? Agora, do jeito que tá aí, cara, acho bem difícil. Custo 4 instantânea. Se você controla um pântano, você, é, você pode pagar 4 de vida ao invés de pagar o custo de mana dessa mágica. Destrua a criatura alvo não preta e ela não pode ser regenerada. É, isso, é como, isso é como termina. This is how it ends, né? Custo 4 instantânea, o jogador alvo é, embaralha é, a, o seu grimório e aí encara uma escolha vilanesca. Ele perde 5 de vida ou ele embaralha. Ah, não. Tá, beleza. É, o, o, o controlador da criatura-alvo embaralha a criatura no Grimório. É isso, dele. E aí ele perde 5 de vida ou embaralha outra criatura que ele possui no seu Grimório. É isso. Novamente, é, é outra carta de escolha, assim, de fim de jogo. Se for no começo de jogo, você resolve um problema de uma criatura. Se for no fim, talvez você resolva duas, né? Uh, Great Intelligence Plan. Custo 6. É, você compra três cartas e aí o oponente uma, encara uma escolha vilanesca. Ele descarta três cartas ou pode conjurar a mágica da sua mão. Uh, ou você pode conjurar a mágica da sua mão sem pagar o custo de mana. Depois vem o Haunted by the Family. É, custo 7, escolhe até 4 criaturas. Escolha até quatro criaturas que você não controla. Para cada uma delas, aquela, aquele jogador, né? O, o, o controlador daquela, daquela criatura tem uma, uma escolha vilanesca. É, aquela criatura vira um humano barra 1 um e perde todas as habilidades. Ou você cria uma cópia daquela criatura. Muito bom, tá? E por último aí, famoso ato blasfeminho, né? Custo a menos para cada criatura em campo de batalha e causa 13 de dano a cada criatura. Um eu ia falar uma mas na verdade são dois, né? O Delete também é uma global. Então são duas globais aí apenas nesse, nesse deck, né? Os decks não estão vindo com muitas globais, inclusive. Cara, são 12 mágicas só num deck Grixis, tá ligado? Uh, não tem counter, não tem, não tem mais remoção. Cara, muito esquisito, né? Uh, hum, sei lá, mano. E aí a gente vem em artefatos, né? Anel Solar, Bijuteria do Viajante, Grevas Fascantes, Pedra da Mente, Receptáculo de Pensamento. Sinete uh, Arcano, Talismã tá, da Dominação, Talismã tá, da Indulgência, Esfera do Comandante, o Laser, Laser Screwdriver, uh, que é basicamente uma daquelas cartas que vem nos outros, mas essa é um pouco diferente, né? Midnight Crusader Shuttle, não vem a, não vem a Tardes aqui no caso, né? Obviamente. É um veículo de custo 4, 3, 3, toda vez que ele ia atacar, o jogador defensor encara uma escolha vilanesca. É o, o jogador, aquele jogador sacrifica uma criatura, ou você ganha controle de uma criatura, a sua escolha que aquele jogador controla até o final do turno. Você, pode, você, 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 você ganha o controle daquela criatura dessa forma, você desvira ela e ela ataca aquele jogador e tem tripulado 2. E por último, Cybership, outro veículo, custo 688 voar. Quando ele causa um combate jogador, você coloca duas cartas do, do, do topo do grimório daquele jogador no, no campo de batalha virada para baixo, sob seu controle. E eles são Cybermen 2-2 e tem tripular 4. É, nada de muito assim também. Cara. Oito encantamentos. Dia da Lua, custo 3. escolhe o nome de uma criatura. Um, é, Escolha o nome de uma criatura. E aí você atiça todas as criaturas com aquele nome. É. Uh, uh, the name é for Doom of the Moon. Tá, isso é 3 vezes. Ah, nossa. Tá ok. Propaganda, beleza. As criaturas não podem atacar você a menos que pague 2 para cada criatura que está te atacando. The Sound of Drums. Aí, o som da bateria blum, blum, blum. Custo 3 encantar cada criatura a criatura tá atiçada Se a criatura for de combate a uma permanente ou jogador Ela causa o dobro Você paga 3 devolve ela do cemitério para sua mão Isso aqui é bom, hein Isso aqui é bem bom, hein Uh, the Toymaker's Trap, custo 3, no começo da sua equipe, você escolhe secretamente o número entre 1 e 5, que não foi escolhido ainda, se você fizer, o oponente tenta adivinhar o número que você escolheu, e aí você revela o número que você escolheu, se ele errar, ele perde vida igual ao número que ele tentou adivinhar, e você compra uma carta, se ele acertar, sacrifica Toymaker's Trap. Meu Deus, tá? Beleza. Nossa Senhora. Blink! Nossa Senhora, que carta ruim, pelo amor de Deus. Cara, eu, eu posso tá... Eu posso tá, cara, errando muito feio, tá? Eu posso estar tá errando muito, muito feio aqui. Mas, cara... É... é... Que cartinha ruim, cara. Essa carta, assim, né, não é questão nem de ser ruim apenas é mecanicamente. para mim, ela é uma carta, tipo assim, cara... É, é uma carta que... Eu, não, eu tiraria do deck porque eu não teria vontade de jogar com esse tipo de carta, tá ligado? Tipo, não me dá vontade de ter uma carta desse estilo no meu deck. Mas, enfim. É, Blink, né? Custo 4. Escolhe uma criatura. O dono dela embaralha ela no Grimório e depois investiga. Isso é bom. Você faz isso no 1 e no 3. E no 2 e no 4 você cria um, um Black Alien Angel 2/2, né? Com iniciativa e vigilância. E quando o oponente conjura uma mágica, essa permanente não é uma, uma mágica de criatura, essa permanente não é uma criatura até o final do turno. É, Morte no Céu, Death in Heaven. Custo 4. O oponente alvo mila duas cartas e depois exila o seu cemitério. Maneiro, o, o jogador-alvo, na verdade, né? Que provavelmente vai ser um oponente. E no trade você coloca todos os cards exilados com Death Reva no campo de batalha. Vir... Não, coloca todos os cards de criatura exilados com Death Reva no campo de batalha. É... Virados para baixo, sob seu controle, e eles são criaturas 2-2. Cara, isso aqui é muito bom. A gente tem. Agora. Mais uma coisa que corrobora o meu pensamento, né? A gente tem várias cartas aqui, além das criaturas, tem várias mágicas e outras cartas que brincam com essa com essa coisa de pegar cartas do oponente e botar no seu campo de batalha como é, Cybermen 2-2. Então, essa é uma forma da gente criar um campo de batalha. E aí eu fico me perguntando: qual é a necessidade de um deck que a gente tem várias cartas desse estilo, né? De ter 30 criaturas, sabe? Poderia ser um deck com 25 no máximo, no máximo. E aí você tem mais cinco é, é mágicas de controle de jogo, sabe? Eu não sei, não sei se eles tiraram o pé e não quiseram fazer um deck muito redondinho. Eu não consigo enxergar esse deck é, como assim um grande deck para falar assim, cara, esse é um deck caço, tá ligado? Para mim parece um deck legal, ponto. Para mim parece um deck legal. Não me parece ser um deck mirabolante. Não parece ser um deck caraca que de... não me parece. Talvez jogando com ele eu mude de opinião. Pode ser. Ou vendo uma gameplay, jogando coisa, talvez eu mude a opinião. Mas no momento é um deck que ele tá ficando muito abaixo das minhas expectativas, tá? Genesis of the Daleks, custo 6. Ó, olha aí, ó. Mais uma carta de criar, bicho. Você, três vezes você cria um Dalek, tá? E aí na quatro, o oponente encara uma escolha vilanesca. Destrói todos os Daleks. Uh, e cada oponente perde vida igual ao poder. Total de poder dos Daleks morreu esse turno ou destrói todos os não Daleks. Essa carta é sensacional. Essa carta é sensacional. Essas duas cartas são sensacionais. E, e isso me faz, cara, pensar ainda mais que, mano, não precisava. E isso aqui, guys, desculpa, na minha opinião, eu posso estar tá errado, mas na minha visão, isso aqui foi. Apenas uma construção de. De. Fan. service. É isso. Isso aqui é fanservice, mano. O que, que eu quero dizer com isso? Deve ter vários personagens aqui que estão representados. Tá? Só para serem representados. Porque, honestamente, esse deck não precisava de 30 criaturas. Esse deck podia muito bem ter umas 25. Tá? Criaturas. É, 20, 25. E o resto ser bastante cartas de. Disso, de controle, de pegar bicho do oponente e botar na sua mesa como Cyberman, de fazer essas maldades aqui gigantescas, ma pô, mais encantamentos desses, sabe? Tirar essa bosta aqui, honestamente, e botar outras coisas desse estilo aqui, de Death in Heaven e Genesis of the Daleks. Cara, esse daqui eu acho que ficaria bem mais legal, tá? E Reflexo da Ferida custa 6 é, encantamento no começo da, de cada end step, cada é, oponente perde vida. É igual a vida que ele perdeu esse turno. No começo de cada end step, cada oponente perde vida igual a vida que ele perdeu esse turno. Ok. E aí vem os terreninhos, né? Temos aí a Cordilheira Assombrada, né? R 63 reais. Mais uma Costa Esculpida. Essa Costa Esculpida veio nos três decks que a gente analisou até agora, eu acho. 58. É... Catacumba Submersa. Vamos ver que outro. Ó. Ilhota Ardente. Aquela... É, o terreno lá de, de... Modern Horizons, né? E só tem um? Hum... Aí, é, é, eu acho que... A gente não tem os outros cinco O outro ciclo, né? Que contemplaria esse deck, eu acho. Acho que a Ilhota Ardente é um, A gente só tem cinco... A gente tem seis cartas, na verdade. Tem o ciclo de Modern Horizons e mais aquela que tinha saído há muitos anos atrás. Que é a verde branca. Então, a gente tá faltando quatro, eu acho. E dessas quatro, eu acho que... Quatro, é, dessas quatro, duas delas é, poderiam estar nesse deck, mas elas não existem. Então isso já, já é um, um coisa menos. Tudo bem, ah, mas Thiago, mas tem outros dois, outras dois terrenos de 60. Pô, honestamente, esses terrenos não deveriam estar esse preço todo, tá esse terreno só tão expresso porque, né, hoje eles estão jogando muito no metagame do standard, etc e tal, esse aqui no Pioneer, enfim. É, esse aqui é o que realmente, cara, é um terrenão mesmo, assim, de tipo, mano, para Commander esse cara é bom, sabe? Esses outros dois são ok para Commander. Eu, eu não pagaria esses 7, reais nesses decks pra Commander, tá ligado? Não. É, obviamente também não pagaria R$58 nesse, né? Mas é, é, esse, essa é uma carta que vale, né? Porque ela é muito boa, porque dá, dá o draw, etc e tal. É, vamos ver aqui as cartas, ó. ominous Cemetery, que vai vir nos outros decks também, né? Uh, pagar 5 e o, o, o dono da, da, da criatura embaralha lá no, no Grimório. E vamos ver se tem alguma outra nova aqui. Me parece que não, hein? Nos outros dois decks vieram duas cartas novas. Esse aqui. Uh me parece que não ah não tem aqui ó beleza tem um galley council chamber quando ele te que o detalhe de da survey um vira de Slama mana incolor ou vira de Slama mana de qualquer cor mas só pode conjurar essa mágica para só pode usar essa mana para conjurar um time lord ou um... um alien ou ativar a habilidade time lord ó, essa também veio no outro deck então mas assim nada demais né uh, esse é o penúltimo deck que eu queria deixar para analisar ele por último né uh, mas eu tava muito empolgado muito ansioso para ver para ver esse deck já que ele foi o que mais me chamou atenção é mas honestamente ele pra mim uh, ele para ele para mim tá assim na questão de de, de me chamar a atenção, né? É, eu acho que é, é nos terrenos ele tá bem, bem páreo com os outros, né? Eu, eu falei nos outros dois, eu dei nota 10 pra base de terrenos dos outros dois. Acho que não tem por que não dar nota 10 pra base desse, desses terrenos também. Apesar da gente não ter os outros é, terrenos de Modern Horizons aqui, mas tem outros dois terrenos bem caros. Então não tem por que dar nota 10. Então eu vou, eu vou continuar desconsiderando uh, desde a base de mana, porque a base de mana desses decks tá perfeita, tá maravilhosa. Maravilhosa, assim. É... Agora, assim, a nível de reprint eu achei fraquíssimo. Fraquíssimo a nível de reprint, né? Uh... Cara, Snofault é uma carta que, tipo. Assim. A galera do Pauper, eu acho que nem a galera do Pauper vai, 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 vai ficar contra mim nessa, né? Porque a galera do Pauper poderia ficar. Tipo, muito animada com esse reprint novamente. Se fosse uma coleção que viesse absurdamente muita carta. Tipo, nossa, Thiago, mas vai vir muito material desse pro Brasil. Maravilha. Evos, no Fault vai custar 10 reais. Aí, mano, pô, perfeito, maravilha, ótimo. Mas, cara, isso aqui não vai custar menos de 50 reais, tá ligado? Não vai. Então. Era melhor nem ter vindo isso, tá ligado? Era melhor isso vir em uma outra coleção que pudesse realmente baixar o preço. E de resto, assim, os reprints, mano, tirando os terrenos, mano, Reflexo da Ferida, Propaganda, propaganda tá 20 reais, é uma coisa tipo, mano, de grevas faz cante, tá 20 reais. Cara, é uma coisa assim, né? Você tá lismando aí do Gens também, que tá precisando de mais reprint. Então, assim, mano, honestamente, eu achei é o pior deck de reprints, tá? E com relação a novas cartas, eu eu também não achei nada demais. Nada demais. Eu achei que algumas cartas são bem legaisinhas pra esse deck, mas eu não pego, eu não tenho nenhuma carta que eu olhe assim e falo, nossa, essa carta vai jogar muito no Commander fora desse deck, sabe? É, à primeira vista, assim, não vejo. Talvez vocês tenham uma visão diferente da minha. É, na real, a carta que eu gosto muito é esse Exterminate. Mesmo assim, ela é sinérgica com o Dalex, então ela não vai jogar fora desse deck, né? Tem que jogar com o deck de Dalex. É, talvez vocês discordem de mim aí eu queria muito ver a visão de vocês. Queria muito que vocês deixassem nos comentários sobre o que vocês acharam desse deck. Eu dei uma nota. 8,5, 9 pro primeiro deck. Dei uma nota 7 pro segundo. E eu tô dando uma nota 6,5 pra esse aqui, cara. É, esse aqui realmente me frustrou. Talvez ele não seja. É, ele, eu não, novamente, eu não estou dizendo que o deck é ruim. Eu estou dando uma nota 6. Com relação a reprints e, novos, e novas cartas do deck. A minha nota é uma nota 6, 6,5. Porque eu não fiquei empolgado com os reprints. Eu não, não achei incríveis e eu não fiquei empolgado com as novas cartas do deck. Mas talvez seja um deck muito legal de jogar. Eu ainda tenho curiosidade. Ainda tenho, por exemplo, mais vontade de jogar com esse deck do que o deck anterior que a gente analisou, o Gsk, né? O deck de, de, de suspender. Ainda tenho mais vontade de jogar com esse deck do que com o outro. Mas o outro. Ainda me parece ser um pouquinho melhor do que esse aqui. Então, infelizmente, a gente tá indo de ladeira abaixo, né? A próxima análise aí que vai sair amanhã. Então, já se inscreve aí no canal, já dá o likezinho pra não perder os próximos vídeos. É o último, né? O Blast from the Past, que é o deck é, verde, azul e branco. Vamos ver se esse aqui vai superar minhas expectativas, porque na real eu não tenho expectativa nenhuma para esse deck, tá? As grandes expectativas que eu tinha era pro deck Masters of Evil e ele ficou muito abaixo das minhas expectativas. Agora eu quero saber a opinião de vocês. Deixa aí nos comentários, vamos trocar uma ideia, deixa o likezinho, se inscreve no canal e a gente se vê no próximo vídeo, beleza? Beijo no seu coração e até a próxima. Valeu.